chegou para nós. E a gente também não pode deixar de trazer, mostrar para o clube, trazer a verdade, trazer o centro também, né, Rafinha? Os dois lados, né? Trazendo os dois lados, tanto o vídeo como a nota também do MC Bob. O MC Bob ficou conhecido no Brasil inteiro e esse vídeo aí acabou circulando, ó, onde ele aparece no show. E aí ele vai contando notas de 100 ali e vai fazendo uma brincadeira. Aí o pessoal soltou na internet que ele fazia parte do crime, que ele teria morrido, um monte de notícia falsa, e ele acabou falando conosco aqui no programa e a gente deu esse direito para ele também de se defender e trazer a verdade para o povo, que ele está vivo e não está